Apoio Cultural. Chegou reserva da família Santa Clara. A diferença é clara. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. Viver Mais no Ar, e hoje a alegria de tomar um café aqui com o Dr. João José, um brinde à vida. Dr. João, seja bem-vindo ao Viver Mais. Muito obrigado, Ian. É sempre uma alegria estar aqui com você para falar sobre medicina, falar sobre neurologia. Dr. João José é mestre em neurologia, professor do curso de medicina da Unicrist. E Dr. João, já são 40 anos dedicado à medicina. O que é que motivou o senhor a pesquisar, a se especializar na neurologia? Na verdade, em dezembro, a minha turma, né, nós completamos 40 anos de formados. E o que me encantou na neurologia foi que, de todas as áreas da medicina, a neurologia era a que tinha mais segredos, mais mistérios, né? A que tinha mais coisas a desvendar, porque o nosso cérebro, ele fica muito protegido, ele tem barreiras, né? Barreiras para o sangue chegar no cérebro, barreiras para que se chegue, porque ele fica dentro de uma caixa óssea. Então, as descobertas da neurologia são muito inferenciais. Então, eu via na neurologia um campo de crescimento do conhecimento médico extraordinário. E, na verdade, foi isso que eu testemunhei nesses últimos 40 anos. A neurologia que eu sonhei há 40 anos atrás, hoje ela é muito mais interessante e é muito mais... Ela faz muito mais diferença na vida das pessoas do que aquela neurologia de 40 anos atrás. O progresso foi absurdo nesses anos. O que é que o senhor pontuaria quando o senhor fala que mudou muito, Dr. João? O que é que o senhor pontuaria? Veja, eu digo muitas vezes que uma descoberta na neurologia, ela, para se descobrir algo na neurologia, para se fazer uma medida dentro do cérebro, você pode gastar 10 anos construindo o aparelho, porque tudo é muito inferencial, você não pode chegar no cérebro. Se você pensar bem, o cérebro é o único órgão que você não pode tirar para estudar e devolver. Você pode tirar o coração, você pode tirar o pulmão, você pode tirar o fígado, mas o cérebro não. Então, a gente tem que descobrir as coisas do cérebro sem tirar ele do lugar. Como é que faz isso, então, Dr. João? As descobertas são muito diferenciais. Então, um progresso muito grande que aconteceu foi que, nos últimos 30 anos, nós aprendemos, através de exames como ressonância funcional, a ver o cérebro funcionando. Eu lembro que eu fiquei extremamente, impressionado quando eu vi a primeira ressonância funcional, que você pede, por exemplo, você coloca o paciente na ressonância, né? E você pede, por exemplo, para ele fazer um cálculo. Você diz, quanto é 2 mais 2? Ele vai fazer aquele cálculo na cabeça. Aí acende a área do cálculo, a área que faz, doutor, o cálculo. Isso é fantástico. Se você, né, pede para ele levantar a mão, acende a área da mão. E aí, esses exames permitiram que a gente visse o cérebro funcionando sem tirar ele do lugar, né? E isso permitiu uma compreensão muito maior dos processos. Inclusive, coisas que a gente entendia antes de um jeito, esse entendimento foi mudando a partir do momento que a gente viu o cérebro funcionando ao vivo, né? Então, como eu falava, às vezes uma descoberta na neurologia é a medida de um potencial, de um circuito para outro. A construção do aparelho para fazer isso leva 20 anos. Nossa. A medida leva segundos. Mas todo o processo é muito longo, né? Mas, assim, o que eu vi de melhor nesses anos foi a gente começar a compreender como o cérebro funciona, como os circuitos funcionam. Eu lembro de doenças que antes a gente não tinha nenhum tratamento. Hoje a gente tem tratamento. Por exemplo, hoje a gente consegue, o que a gente consegue fazer com pessoas que têm, por exemplo, doenças como epilepsia, doenças como esclerose múltipla, eles podem levar uma vida absolutamente normal, né, com os novos tratamentos, as novas abordagens que nós temos. AVC, houve uma mudança brutal
Né? Nós temos no Hospital Geral de Fortaleza, o serviço que eu gerenciei por muito tempo, uma unidade de AVC que hoje é um exemplo para o Brasil e uma unidade de referência até internacional, em que a gente recebe um paciente, ele acabou de ter um AVC, ele não fala e não mexe um dos lados do corpo. E esse paciente chega, a gente atende, faz um exame, descobre qual é o vaso que tá obstruído. E vai lá. Faz uma medicação, essa medicação desentope. Se o trombo for muito grande, o coágulo for muito grande, a gente entra com o cateter e retira esse coágulo. E esse paciente, Ian, tem alta 5 dias depois, andando normal, falando. Olha. Essa pessoa que ficaria talvez meses e anos numa cama, uhum, né? Ele volta à vida normal, com ele volta a trabalhar, né? sem nenhuma sequela com esse tratamento. Então, eu sou testemunha nesses 40 anos de um crescimento brutal que houve do conhecimento neurológico. Isso só torna as coisas muito mais interessantes, né? Bom, doutor João, quando o senhor fala assim desse acesso ao cérebro, quando a gente fala em doutor João José, a maior referência é em dor de cabeça, né? É, eu trabalho há muitos anos. Há muitos anos, são 38 anos, né? Dedicados exclusivamente ao estudo da dor de cabeça. Verdade. Lá no cérebro, quando o senhor tem acesso, já sabe por que é tão comum a dor de cabeça? Essa é uma área da neurologia que nós tivemos um progresso brutal, né, nos últimos anos. É bom falar para as pessoas que estão nos assistindo, que a medicina já sabe a causa da enxaqueca. Opa, então vamos lá. A medicina já sabe tudo o que acontece, quase tudo o que acontece no cérebro de uma pessoa quando ela está numa crise de enxaqueca. Então, isso foi graças à ressonância funcional, né, esses estudos de ressonância funcional, que permitiram ver todos os processos, todos os circuitos ativos na hora da crise de enxaqueca. E uma coisa muito interessante que a gente descobriu recente, isso aqui é uma novidade bem recente, é que a gente fala sempre da dor quando a gente fala de enxaqueca, né? É. Mas quem tem enxaqueca vai entender o que eu vou dizer. Enxaqueca é muito mais que dor. Tem pacientes, por exemplo, que um dia antes começam a ficar irritadiças do nada. É um sintoma. Tem pacientes que... Eu tenho uma paciente que diz, doutor, eu começo a bocejar, começo a abrir a boca do nada, começo a abrir a boca. Tem pacientes que aumenta a frequência urinária, começam a urinar mais. Tem pacientes que sentem cansados do nada. E aí, no outro dia ou mais tarde, vem a dor de cabeça. E olha o que é que os exames mostraram, né? Os exames de ressonância funcional nessa fase antes da dor. Mostraram que os circuitos ativos da crise de enxaqueca já estão ativos um dia antes. É curioso isso. Uhum. E esses circuitos ativos, eles dão outros sintomas que não a dor. E é que a dor é tão protagonista, a dor é tão importante, que ela meio que empana esses outros sintomas. Então, assim, o que existe mais moderno na dor de cabeça atualmente é a compreensão de que existem sintomas não dolorosos associados à enxaqueca, por exemplo. Vai indicar que você vai ter uma crise. E isso é importante conhecer, porque você conhecendo esse sintoma, você já se prepara. E no primeiro sinal da dor você trata, porque a gente sabe que ali a medicação é muito mais eficaz. Uhum. Então, e além do que, tem uma coisa curiosa, recentemente uma paciente chegou e eu conversando com ela sobre isso, perguntando sobre esses outros sintomas, ela olhou para o marido e disse assim, Eu acho que eu agora estou em frente de alguém que realmente sabe o que eu sinto. 6% das pessoas não conseguem ir ao banheiro, tem constipação no dia da enxaqueca. As pessoas confundem muito dor de cabeça e enxaqueca. Sim. Né? Uma vez entrevistando o senhor disse que existe mais de 100 tipos de dor de cabeça. Agora 200. É. Agora 200 aumentou? Aumentou. Mas eu queria esclarecer isso e a história da sua paciente e como... Por exemplo, se a gente sabe que vai sentir, o senhor disse que é possível fazer um bloqueio. É possível, né? É possível você tratar a crise antes de começar a fase aí, de dor. O senhor vai dizer pra gente como é que é possível isso. Tá? Perfeito. E a perfeito. Gente vai pro intervalo e volta já aqui conversando com o Dr. João José. Apoio Cultural. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. É o que a gente tem de melhor, reservado para a sua família.
Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Qual caminho você vai seguir para chegar nos seus sonhos? Vou seguir junto com uma universidade que se preocupa com o meio ambiente. Quero estar ao lado da universidade que inova, sem esquecer o lado humano. Eu também. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. Viver Mais de volta aqui com o Dr. João José, e a gente deixou várias questões, né, Dr. João? A questão da diferença da dor de cabeça e da enxaqueca, como a gente pode se prevenir? Então, gostaria que o senhor explicasse aí para o nosso telespectador. Na verdade, a enxaqueca é um dos tipos de dor de cabeça. São, né? Mais de 200 hoje? São mais de 200 hoje catalogados pela Sociedade Internacional de Dor de Cabeça. Existe uma sociedade chamada Sociedade Internacional de Cefaleia, e tem um comitê que ela recebe todas as propostas de novos tipos de dor de cabeça, e esse comitê é que decide os critérios dessas dores de cabeça, obviamente tudo muito bem provado cientificamente e tal. Então, hoje a medicina distingue 200 tipos de dor de cabeça. E a enxaqueca é um dos deles. Tipos. Tá. Só que a enxaqueca, de todos os tipos, é a que mais traz incapacidade. Uhum. Tem um estudo canadense com mais de 24 mil pessoas que demonstrou que quem tem enxaqueca, 80% das pessoas têm enxaqueca. 80%? 80% das pessoas têm enxaqueca, elas dizem que a enxaqueca atrapalha a sua vida pessoal, tudo, conjugal, doutor João, tudo. Sexual, profissional e produtiva. Então, o impacto na vida das pessoas é um impacto muito grande. Eu já falei isso outras vezes, uma pessoa que tem enxaqueca, ela falta em média 8 a 10 dias de trabalho por ano, mesmo que ela não falte, porque nos dias de enxaqueca, ela tem uma baixa produtividade. Se você somar essa baixa produtividade, é como se fossem 8 a 10 dias de trabalho por ano. E isso, quando a pessoa vai e não produz, é o que a gente chama de presenteísmo. Uhum. Quando a pessoa não falta, é absenteísmo. Quando a pessoa está presente, é presenteísmo. Uhum. O presenteísmo na enxaqueca é muito alto, não é? Mas, Ian, voltando ao que você falou, o que a gente descobriu nos últimos anos, e quem tem enxaqueca vai entender bem o que eu vou dizer, e vai passar a se observar, a enxaqueca manda muito mais sinais do que a dor, antes da dor. Se você passar a se observar mais detalhes, você vai ver que antes da dor, você passa a ter mais sede. Antes da dor, você tem fome. Alguns pacientes percebem isso. Do nada, tem fome. Do nada, começam a urinar mais. Do nada, começam a ter mais sede. Do nada, começam a se sentir cansados. A questão do olfato contribui? Passa a ter mais sensibilidade ao olfato. No meu caso. Olha, só para você ter uma ideia, quase 50% das pessoas, e isso é uma coisa que é legal falar, esse estudo mostrou que quase 50% das pessoas, antes de uma crise de enxaqueca, tem dor ou hipertonia da musculatura do pescoço. Fica duro o pescoço, isso, endurece. Endurece, né? O pescoço. E o que faz com que muita gente ache que é o travesseiro, ache que é uma dor de cabeça da cervical. Não, pessoal. Muitas vezes a crise de enxaqueca começa com uma dor no pescoço. Começa com o pescoço enrijecido e uma dor. E depois é que a dor começa a se expressar mais na cabeça. Uhum. Então, isso é uma coisa que a gente também aprendeu com esses resultados. O Armei, que é um alemão lá da Charité de Berlim, ele convenceu uma engenheira alemã de 52 anos a fazer uma ressonância funcional, esse exame que vê o cérebro funcionando, uhum, por 30 dias, todos os dias. E? Pela primeira vez, a gente viu como funciona o cérebro de uma pessoa com enxaqueca por um mês. E durante esse mês, ela teve 3 crises de enxaqueca. Foi aí que a gente descobriu essas coisas. Você começou a crise, você percebe, é ela. Naquele momento, você disse, é ela. Isso é igual a tomar um remédio, né? E aí você observa. 2 horas depois, quando o remédio faz efeito, a dor já melhorou ou praticamente desapareceu. Uhum. Se a dor não desapareceu, é hora de tomar um outro remédio, né? Uhum. Se orientar, obviamente, de acordo com a prescrição do seu médico, porque
na enxaqueca, o abuso de analgésicos é péssimo, uhum. né? Se abusar de medicação já é uma coisa que não deve ser feita em nenhum cenário, na dor de cabeça tem uma coisa pior, porque hoje está provado que pacientes que abusam de medicamentos, de analgésicos sobretudo, eles pioram a enxaqueca. Tem gente, doutor João, que diz assim, eu já aprendi a conviver com a dor. Isso é normal? Não, claro que não. Eu diria assim que a grande maioria dos pacientes, é óbvio que a gente tem que deixar aqui uma palavra para aquelas pessoas que correspondem a 5 a 10% das pessoas que não melhoram com quase nada. Infelizmente, a gente tem um percentual de 5 a 10% das pessoas que tratamento, pós-tratamento, o cérebro não responde. Por quê, doutor João? Porque assim, apesar da gente ter descoberto todas essas estruturas, né, ativas na crise de enxaqueca, o cérebro ele é muito plural. São trilhões de conexões. Então, você não tem um mecanismo único para cada pessoa. Que, apesar dos tratamentos, apesar das drogas atuais, nós temos agora drogas bem eficazes para o tratamento da enxaqueca, essas pessoas continuam resistindo, continuam tendo dor de cabeça. Eu queria dar uma palavra para essas pessoas. Nós tivemos recentemente o Congresso Mundial em Berlim. E, assim, tem coisa muito boa vindo por aí. Em termos de medicação? Assim, nós vencemos algumas barreiras do ponto de vista de pesquisa recentemente, que abriram todo um caminho para novos medicamentos e que se esses medicamentos eles atuarem como demonstram nos estudos mais básicos, eu acho que nós vamos ter opções muito boas para essas pessoas. A Organização Mundial de Saúde ela faz um levantamento periódico sobre o impacto das doenças na humanidade só tem mais do que dor de cabeça, cárie dentária. Nossa. Depois é dor de cabeça. Então, dor de cabeça é a queixa mais comum da humanidade. Da humanidade, e exatamente. A enxaqueca, especificamente, ela tem esse destaque, primeiro porque 12% da população tem, né? Se a gente pensar, é uma quantidade muito grande de pessoas. É um número muito expressivo. Se a gente pensar, por exemplo, se nós pensamos que o Ceará tem 9 milhões de habitantes, nós estamos falando aí em torno de 1 milhão de pessoas que sofrem de enxaqueca, e desse 1 milhão, cerca da metade precisa de tratamento. No caso, a enxaqueca, as outras dores são diferentes. Não, na verdade, a enxaqueca é a doença mais estudada, estudada porque ela que traz mais incapacidade. Né? A cefaleia do tipo tensão, por exemplo, é uma cefaleia mais comum do que a enxaqueca, mas ela é uma dor de cabeça leve, que habitualmente resolve com analgésico comum. Então, assim, ela não traz impacto na vida das pessoas. Uhum. A enxaqueca é muito pesquisada exatamente porque ela traz um impacto importante na vida das pessoas. Doutor João, tem alguma associação com o envelhecimento para dores de cabeça? Mas o senhor responde no próximo bloco. Viver Mais volta já. Apoio Cultural. Existe um café especial que nasceu para fazer a diferença. É o que a gente tem de melhor, reservado para a sua família. Se você vivesse aqui, iria provar tudo isso. Mas como você não vive, pode provar aí mesmo na sua casa. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Qual caminho você vai seguir para chegar nos seus sonhos? Vou seguir junto com uma universidade que se preocupa com o meio ambiente. Quero estar ao lado da universidade que inova, sem esquecer o lado humano. Eu também. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil. Viver Mais de volta, hoje tomando aqui um café com o Dr. João José, mestre em neurologia, a gente falando aqui do dor de cabeça. E muita gente, os mitos, né, Dr. João, associa, na velhice a gente sente mais dor de cabeça. Tem fundamento? Na verdade, assim, a dor de cabeça que mais incomoda, que é a enxaqueca, ela melhora. Com a passagem do tempo? Por exemplo, as mulheres, né, que têm mais enxaqueca do que os homens.
cerca de 2/3 das mulheres, a enxaqueca desaparece depois da menopausa. Uhum. É, cerca de 15% ela permanece igual e tem uns 15% que pode piorar depois da menopausa. Mas assim, a maioria das mulheres, a dor de cabeça diminui muito depois da menopausa. Habitualmente, a dor de cabeça piora no climatério, porque o climatério começa antes da menopausa, sim, dá uma piorada, e aí tem a menopausa, termina o climatério, depois que termina, a dor de cabeça diminui muito, muito, muito. Olha, acho que depois dessa informação, muita gente quer passar logo essa fase, viu, doutor João? É, sim. Agora o senhor disse algo que me chamou a atenção, que as mulheres sentem mais dor de cabeça do que os homens. Lá nesse estudo aí que o senhor viu, o cérebro... Isso. Foi com, tem uma explicação, uma justificativa? Então... Por que nós, mulheres? Então, eu acho isso injusto, de fato. Desde as primeiras estatísticas, a gente já tinha essa percepção. É curioso que quando você vê a curva, nos dois extremos da vida, na infância e na terceira idade, as taxas são muito parecidas de homens e mulheres. Mas por volta dos 30, 40 anos, as mulheres têm 5 vezes mais dor de cabeça, por exemplo, enxaqueca, do que os homens. Né? Obviamente que uma explicação simples, né? É de que isso se deve aos hormônios, né? Mas não, pessoal, tudo faz crer que existem outros marcadores que fazem com que a enxaqueca, por exemplo, seja mais comum nas mulheres do que os homens. Não, é só não são só os hormônios, nem é só também a determinação genética do sexo que faz isso. Nós temos outros fatores envolvidos, né? Como eu falei, a gente está numa nova era de compreensão do que é a dor de cabeça, agora que a gente viu como é que a crise de enxaqueca se expressa, e eu acho que as questões como essa serão brevemente melhor esclarecidas, porque agora várias avenidas... Ainda não tem uma definição, de... né? Mas assim, o que se sabe é que mulheres têm mais que os homens, e que isso não é uma questão só de hormônio. Tem outros fatores envolvidos e esses fatores devem emergir nos próximos anos. Mas o senhor disse que é lamentável, mas a gente suporta. Agora, homem, quando tem uma enxaqueca, ele fica totalmente aniquilado. É interessante, né? Isso, é verdade. A gente resiste melhor a isso. É verdade, Ian. Você sabe que a China Arora, que é uma pesquisadora lá de Chicago, ela fez um estudo muito interessante em que ela demonstrou que existe uma ligação entre o sistema límbico, o sistema das emoções, e a dor. E o sistema o trigêmeo vascular envolvido na enxaqueca. E é uma coisa curiosa que isso varia muito de paciente para paciente. Okay. Eu tenho um paciente que ele tem uma dor de cabeça chamada cefaleia em salvas. O que é isso? Cefaleia em salvas é uma dor de cabeça, pessoal, brutal. É uma dor de cabeça absurdamente alta, intensa. E essa dor de cabeça, ela vem com olho vermelho, lacrimejamento, nariz entupido. Ela dura 1 hora e desaparece do nada. Aí daqui a umas 3 horas, 4 horas, lá se vê ela de novo. Mas naquela 1 hora... É comum a pessoa ficar com a mão na cabeça, rodando, caminhando. A dor é muito, muito, muito intensa. Jesus. Muito bem. Então, esse paciente, engenheiro, coordenador de uma grande obra, ninguém sabia que ele tinha essa dor. Ele simplesmente me disse, não, eu tenho essa dor, eu tenho que lidar. Ele ia de óculos escuros e pronto. E ficava ninguém sabia. Já eu tenho pacientes que, com uma mínima dor, elas ficam já desesperadas, ou eles ficam desesperados. Então, cada um reage à dor de uma forma diferente, entendeu? Então, tem gente, e no caso, as mulheres, elas são muito mais, elas conseguem segurar muito mais a dor, suportar muito mais a dor do que os homens. Isso é verdade. Ainda menos mal, né? Menos mal. Doutor João, a gente já está aqui na reta final do Viver Mais. Eu costumo perguntar aqui aos meus convidados as dores, já que a gente está falando de dores, sim, e as delícias da passagem do tempo. Sim. O senhor já há 40 anos de profissão, pode dizer a idade, 64, né? Claro. Tem mais dores ou delícias? Eu diria que só tenho delícias, sabe? Eu acho que assim...
eu me sinto muito feliz do que eu faço. Eu trabalho em coisas que eu gosto muito de trabalhar. Isso é importante. Acho que isso é uma construção, sabe, Ian? Eu acho que isso é uma construção desde antes. Eu acho que para as pessoas que estão nos acompanhando, isso começa bem cedo, começa por volta dos 30, 40, quando você começa a perceber que, por exemplo, exercício físico, que uma boa dieta, que uma boa noite de sono, você gerenciar o estresse, procurar ter um mínimo de ordem nas coisas que faz e ter propósito. Eu acho que é muito importante você acordar de manhã, porque o propósito é o que te faz acordar de manhã e ir em frente, né? Então, eu diria que eu percebo muito mais delícias do que dores nessa caminhada e eu acho que eu tenho um amigo meu que falou assim, cara, a vida começa depois dos 50 anos, fica muito mais interessante. Eu concordo plenamente com ele. Eu acho que a vida começa quando a gente tem essa consciência independente de número, isso, né? Isso, isso. Doutor João, não precisa chegar aos 50 para ter esse nível de consciência, concordo, né? Concordo com você. Doutor João, o senhor está nas redes sociais? Ou não? Não dá tempo? Não, eu tenho um Instagram, mas assim, eu até queria publicar mais coisas, mas... Deveria. Infelizmente, talvez seja um projeto para esse ano. Pois a gente tem um canal no YouTube, Viver Mais com Ian Gomes, tem o meu Legal. Instagram. Aliás, terminou aqui a minha conversa com o Dr. João José. Você vai lá no nosso canal no YouTube, compartilha a nossa entrevista, divide aí com os amigos. E segue Ian Gomes, jornalista, no meu Instagram e também no Facebook. Doutor João, acabou. A gente se encontra lá nas redes sociais e aqui. Uma alegria novamente, um brinde à vida sem dor de cabeça. Sem dor de cabeça. Viver Muito mais obrigado. Hoje termina aqui. Até o nosso próximo encontro. Combinado? Apoio Cultural. Chegou Reserva da Família Santa Clara. A diferença é clara. Meu caminho é estar com quem acaba de ser eleita. A melhor universidade particular do Brasil.